1, 2, 3, let's go! Mas é meu? O que, que eu vim fazer aqui então, gente? Eu vou te ensinar uma experiência muito divertida. Com esse líquido mágico, a gente vai criar o arco-íris. Ah, fala sério, arco-íris. Só que pelo arco-íris é Deus, né, minha filha? Tá querendo ficar acima de Deus dos arco-íris. Nunca vi isso. É só uma brincadeirinha. Vamos dançar! Segue, Blue! Aqui, Blue, tome muito cuidado, senão não dá certo. Tá bom, eu só quero saber o que são essas coisas aqui, ó. Esses são os ingredientes raros. Uau! Esse daqui é o vinagre. Nada, tá demais. Ah, tá. Bicarbonato. Ok, ok. Sabão em pó. Leite de magnésia. Uau! Pare! Eu nem sei falar isso. Sério? Pô, ficou incrível. Suco de limão. Posso beber? Pode. Não, é ágil. Açafrão. Açafrango? Açafrão. Ledezifante. Xixi. Eu tô brincando, claro. Ah, tá, já ia usar meus xixis, poxa. Eu só quero saber de um segredo, Vale Pink. Fala. O que é esse líquido mágico? Chá de repolho roxo. Chá de repolho roxo. Eu escutei, querida. E agora faz o quê? Pega o produto e coloca só um pouquinho aqui, tá, Jack Blue? Só isso? Tá vendo como que ficou? Uau. A gente vai fazer em todos. Tá, vamos lá. O primeiro ingrediente. Deixa eu ver aqui. Esse. Vou pegar o sabão em pó, que é a minha cor favorita, esse azul. E o frango. Fica verde. Eu tô passada, chocada. Uau. É incrível, né? Aham, uhum. Já quero ver as outras cores, tá, cara? Calma que falta 6. Tô calma, não tô nervosa. Pega um produto. O que é isso? Carbonato. O Bi foi pra onde, o Bi? Bicarbonato? Tá bom. Pode jogar aqui? Nossa, não. Essa sua trança me atrapalha um pouco. Bem pouco, né? Bem pouquinho. Nossa, que azul lindo! Prata! Uou! Gente, que lindo! Vai ficar de verdade um arco-íris. Eu achei que você tava brincando comigo. Eu sei, eu sei, eu sei, eu sei, eu sei, eu sei, eu sei. Eu quero esse pink aí. Tá. Aqui. Desculpa. Menina! Vou, não tô vendo nada mudar. Vou, nada mudou. Nada. Ah, é porque tá ficando azul.
Alguns são muito ácidos e alguns não. Entendi. Você é muito inteligente. Se prepara para a próxima cor, que eu vou usar o suco de limão. Uou! Não se assuste. Me dá um spoiler, qual é a próxima cor? Lindo! Agora eu entendi. Deixa aqui. Isso é muito maneiro. Como é que eu nunca aprendi isso antes, Vale Pink? Eu precisei vir pro seu laboratório pra aprender isso. Sim. Quero esse aqui agora. Tá bom, né? Nossa, de que vaca que tu pegou isso? Isso daqui é leite de magnésia. Ai, que é isso? Nossa, que azul lindo. Que é verde? Azul o que, menina? Ai, eu acho que eu tô míope. Bom. Que a gente vai ganhar o mundo inteiro, porque a gente sabe que a gente... Entendeu? Não entendi nada. Vamos para a próxima! Qual que você quer testar? Esse. Tá bom, né? Gente, ficou laranja. Isso deu muito certo. Por essa aí, nem o arco-íris esperava, hein, Vale Pink. Como eu, Vale Pink? Eu? A gente não vai pegar aqui, né? Pelo amor de Deus, amém. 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 Todos os ingredientes estarão aqui na descrição do vídeo pra você também fazer essa experiência, tá bom? Um beijo e até a próxima aula!